Novas notícias do Glorioso no Fogão News. O Botafogo negocia a contratação do meia paraguaio Oscar Romero, de 29 anos. O jogador está livre no mercado desde que deixou o São Lorenzo. Romero tem 55 partidas pela seleção paraguaia e se encaixa na busca do alvinegro por reforços para o meio de campo. Irmão gêmeo de Ángel Romero, ex-jogador do Corinthians, o jogador de 29 anos rescindiu com o time argentino e está livre no mercado. A transação avançou nos últimos dias por acerto com o clube de General Severiano. O nome do paraguaio também interessava ao Santos. O ex-zagueiro Edu Dracena, hoje dirigente, comentou de sondagens feitas pelo Peixe recentemente. Mas a proposta do alvinegro agradou mais ao jogador paraguaio. Sem clube, ele ficou fora da última convocação do novo treinador da seleção paraguaia, o argentino Guillermo Barros Schelotto. Oscar Romero deixou o São Lorenzo junto ao irmão, ex-jogador de passagem vitoriosa pelo Corinthians. Depois que o clube argentino decidiu aliviar a folha salarial e cumprir o fair play financeiro implementado pela Liga Profissional na Argentina. Ele tem boas passagens pelo Cerro Porteño e Racing da Argentina, e também atuou no futebol chinês. Na última temporada, marcou 2 gols e deu 3 assistências em 24 jogos disputados. O jogador foi procurado pela reportagem do GE e comentou que até agora não há nada definido.